Olá, você que me segue aqui no Fórmula Brum, sejam bem-vindos aí a mais um ao vivo, uma live sempre de segunda a sábado, meio-dia e 19h30, para seja no seu intervalo de almoço ou no finalzinho do dia, a gente bater um papo aí sobre Fórmula 1, automobilismo, IndyCar, Stock Car e para a gente saber de um monte de categorias diferentes, onde vai transmitir essas categorias, qual é o horário que vai ter a corrida. Eu, há algum tempo, já tenho utilizado o site o portal do Tomada de Tempo do Marcelo, e aí eu fiz o convite para ele estar aqui falando um pouquinho desse trabalho que ele já faz há algum tempo. Obrigado por ter aceito aí o convite, Marcelo, lá do Tomada de Tempo, e vamos bater um papo aí sobre o teu trabalho, a história aí que você começou, há quanto tempo você começou. Boa noite, cara. Obrigado por ter aceitado o convite. Boa noite a todos, boa noite, Thiago. Muito obrigado de coração mesmo pelo convite. É uma honra enorme, né, para o Marcelo e para todos que a gente representa aqui hoje nessa live, né? E boa noite a todos que estão nos ouvindo, vendo e vai escutar um pouquinho das nossas histórias, né? E histórias também, às vezes, né? Em relação a esse universo maravilhoso que a gente tanto ama aí. Bacana, a gente vamos começar aqui chamando algumas pessoas. Acho que tem uma turma aqui que veio lá do Tomar de Tempo, o Roberto Butchan, né? Não sei se eu estou pronunciando corretamente aqui. O Maurício Gomes aqui aguardando, boa tarde, desde já mandou um comentário aqui. Arthur Soares também colocando uma palavra. O portal aqui do Tomada de Tempo também colocando. Marcos Onofre dando boa noite. E lembrando que se você está assistindo essa live depois que ela já foi transmitida, dá uma olhada na descrição se a gente não já colocou em capítulos e tópicos aquilo que a gente vai bater um papo nessa noite. E a primeira coisa, Marcelo, assim, eu no Fórmula 1 eu estou colocando muitas categorias diferentes além da Fórmula 1. Fórmula 1 é o nosso carro-chefe, é aquilo que é a referência principal até para o brasileiro que gosta de corrida. A gente tem Emerson, Piquet, Senna, tem uma história muito ligada a isso. Mas eu tenho colocado muitas outras categorias aqui no canal. E aí, eu entendo, eu não entendo muito nem mesmo da Fórmula 1 em si, no sentido histórico. Eu não sei, muitas vezes eu erro as datas, é capaz de eu errar até as datas dos nossos brasileiros. Tem um amigo que é o José Pedro Morgado, que é do Bibliomania. É, saber mais, mas eu me garanto de explicar o carro de corrida. Carro de Perfeito. corrida, carro da NASCAR tem barra de torção, carro da Fórmula 1 tem barra de torção, carro de rua tem barra de torção, então eu me garanto nisso aí. Nisso aí eu vou, Tecnicamente. tecnicamente eu falo. Mas para eu poder fazer o trabalho de diversas categorias, eu estou me valendo muito do teu portal, o Tomada de Tempo, que vou botar até aqui na tela o portal do Marcelo. Deixa eu botar um pouquinho maior aqui. Esse é o Tomada de Tempo. Tá? Tem diversas categorias aqui. Ele vai passando. Você tem um calendário todo aqui no lado da direita, aqui, ó. Fórmula 1, Fórmula 2, Fórmula 3, MotoGP, Stock Car, Fórmula E, Fórmula Indy, WEC, NASCAR, DTM, Mais algumas e mais algumas outras, os horários em si, que se você entrar aqui, você tem a programação do automobilismo na TV. Né? Se eu acessar aqui, ó, você tem os horários, aí você tem, ó, o final de semana que a gente está agora. De 7 a 9, tem aqui toda a programação, Fórmula 1, 2, 3, Stock muita. Car, Fórmula 4, é muita coisa. E eu comecei a realmente me valer muito do teu site para conhecer o horário, onde é que transmite e tudo mais, os artigos fantásticos. Mas me fala, vamos começar pelo princípio. Antes do portal, quando que o bichinho da velocidade, quando que você começou a gostar de corrida? Foi na infância? Como que começou essa paixão pelo automobilismo? Muito antes, provavelmente, do portal em si, né? Ah, sim, sem dúvida nenhuma, né? E não adianta, né? Eu tô com 43 anos e é a geração que eu não peguei, né? Fittipaldi. Foi finalzinho ali do Piquet, né? E não adianta. A minha geração é a geração que acompanhou Ayrton Senna. Não tem como negar, né? Então eu lembrava que saía de casa, meu com, né, 8, 10 anos, sei lá quantos anos, tinha que sair de casa e ir para a fazenda lá para cuidar dos porquinhos, das plantaçõezinhas de milho dele. E tinha uma televisãozinha lá, aquela de tubinho ainda, sabe? Preto e Você é branco, cinza. de qual região, Marcelo? Sou do interior de Goiás, Interior de nascido no interior de Goiás, em Anápolis, Goiás.
mas moro em Curitiba desde 2004, né? E desde aquela época lá, no interiorzão, fazendinha, aquela televisãozinha, aquela de pilha, né, de carregar, tava lá sintonizada na corridinha de domingo lá. Aquelas cinza quadradinha, levava? Era rádio, Era rádio de rádio, ouvido, não não sei o que. sei o que, isso, Nós exatamente. somos contemporâneos, então a gente Então está é a mesma coisa, sintonizado. é isso aí. Então era uma dessa que lá na fazendinha, com a anteninha apontada lá no bambuzinho lá, a gente acompanhava as corridas do Ayrton Senna. Mas assim, acompanhava por aquela paixão que o brasileiro tinha por aquele esportista que trazia aquela alegria para a gente. Não que eu entendesse qualquer coisa de automobilismo, de esporte, não acompanhava, ah, quem que está em primeiro e segundo, eu só assistia para ver o Ayrton Senna correndo, né? E assim foi a infância, a juventude, depois vem a fase do futebol, né? É, você joga futebol, não que saiba jogar, mas joga. E acompanha, então, meu timinho lá do Anápolis. Aí o que a gente tinha em Anápolis no interior era o quê? O estádio que jogava o Anápolis, Anapolina, vinha o Goiás, Vila Nova, enfim, a gente ia assistir. Mas qual a paixão mesmo, amor mesmo para essa questão do esporte a motor, veio quando eu mudei para Curitiba, isso foi em 2004. E aí a gente tinha aqui ao lado, né, de onde eu moro, o autódromo, infelizmente extinto autódromo, né, É Internacional de Curitiba, verdade. que ficava em Pinhais, cidade aqui do lado. E foi quando eu comecei, então, a vivenciar, né, assistir, então, o quê? Stock Car. É, teve uma época, acho que uns mundiais aí de GT também vinham para Então cá, a gente se assistia. você também, em termos de Fórmula 1, você é da geração Schumacher, né? 2001, 2, 3, Isso! 4, você é mais dessa De geração. Quer dizer, acompanhar eu digo, mesmo. digo de acompanhar mesmo, você é dessa geração Schumacher, embora Exatamente, criança exatamente. acompanhava o Senna, né? O Senna, aí não era nem a Fórmula 1, nem sabia mal o que era a Fórmula 1, talvez, mas era o Ayrton Senna. Então é dessa geração mesmo, Alonso, Schumacher para cá, né? Que a gente acompanhou um pouco mais. E o amor mesmo aconteceu com a Stock Car, né? O dia que eu sentei naquela arquibancada do Autódromo Internacional de Curitiba, né? Ficava em Pinhais. E que aqueles carros da Stock, né? Que ainda era Peugeot, nem lembro, acho que Astra ainda, alguma coisa assim. Esses caras deram aquela volta de apresentação. Você já pegou a geração Ingo Hoffmann consagrado, que 2002 é o último título do Ingo Hoffmann, né? Você Isso, já eu viu o não vi estoque. ele, isso, nem vi ele correndo, né? Já foi depois dele, com certeza ali. É, o seu Feldman, essa época que eu peguei ali, né? Quando ele voltou lá da punição, sei lá como é que foi a história. Mas enfim, e aí, quando aqueles carros deram aquela volta de apresentação, e que eles alinharam numa reta e vieram, cara, aquele negócio tremeu, que eu chorei na arquibancada, de tremer, de arrepiar a pele, né? E aí eu Exatamente. falei, nossa, que amor é esse? E aí foi uma corrida, foi outra, acompanhei uma temporada, um pedaço dela, também não tinha muito dinheiro para entrar em todas as corridas, né, que vinham para cá. E um belo dia, numa das provas, eu não vou citar o nome do piloto, porque pode ficar chato, né? Mas esse piloto saiu dos boxes e ele ficou com um galão de combustível, que era galão ainda enfiado aqui, né, no tanque. Ele saiu com esse galão preso e deu a volta na pista com esse galão. E ao invés de ele entrar nos boxes para tirar, ele simplesmente continuou na pista e começou a bater esse galão de gasolina no alambrado da torcida, para ver se o galão se soltava. E me gerou uma indignação tão grande aquilo, Thiago, que eu cheguei em casa e eu precisava expressar aquela indignação, aquela situação que eu passei naquele dia da corrida, né? E eu fiz um postzinho no meu Facebook, tinha lá 40 e poucas pessoas que me seguiam, sei lá, alguma coisa assim, né? E aquilo ficou, e ficou, e depois aquilo passou, nunca mais ninguém viu, nunca mais ninguém curtiu, enfim. E me veio a vontade, então, de que assim, eu queria de alguma forma falar desse esporte, só que ficasse para a história, não tirando aqui qualquer Você queria desvio. que não ficasse uma coisa que se Uma perdesse coisa no que feed, morresse, mas se que. perdesse, exatamente. E aí eu fui lá, o WordPress, criei um blogzinho, que dava, acho que era o nome de Velocidade, se não me engano, na época, ou coisa assim, e fiz a primeira postagemzinha, justamente a primeira postagem era sobre essa situação da Stock Car, né? E aí com isso, cara, a gente começa a conversar com os amigos, aí, não, que bacana, que legal, não sei o quê, vamos lá. E aí que surgiu de um colega nosso de trabalho, né, o Robertson, deve estar, espero que esteja nos acompanhando aqui, e ele deu o nome do Tomar de Tempo como sugestão. Eu não tinha nem pensado em outro nome e tudo mais, me deu, e aí eu comecei então a fazer o acompanhamento da Stock Car, que era a que eu conseguia acompanhar aqui de perto em Curitiba, né? E na sequência vem a dor de todos nós que gostamos desse esporte, que Você começou em 2004, vem 2008, né? Logo na é... sequência. Isso. É, e aí em 2005 a gente começou ali aos pouquinhos e tudo mais, com matériazinha sobre tudo mais, e aí a grande dor era essa. Como eu comecei a acompanhar o esporte, qual que é o problema de todos nós no sábado de manhã ou domingo de manhã? Que hora que vai ter a corrida X e Y, como você bem falou, que você começou a acompanhar o nosso portal, né? E a gente começou a Não, entender. um parênteses aqui, Marcelo. Uma coisa é você botar os horários. Isso aí muito portal faz. Você bota o link de onde vai ser transmitido. Você Isso. quando não tem o link,
Você informa, olha, não tem nem informando nada, mas assim, é Mas de tenta lá, né? corrida, Eles... você informa do carrinho de rolimã até a Fórmula 1, tudo Exatamente. corrida. E isso foi aos poucos, Eu né? acompanhei, descobri categorias de endurance do Rio Grande do Sul que eu não conhecia. Sim, cara, É, exato. cara, muita categoria legal, amadora, porque é aquilo que eu curto. Eu sou. É um esporte independente É o do gentleman glamour, guy. né? Isso, é, exatamente. E no fim, assim, a gente começou com o Stock Car só, e daqui a pouco o pessoal começa a cobrar, né? Então, assim, era eu sozinho, mais ninguém, né? Escrevendo. Não tinha perna nem para mim mesmo. Sempre foi um hobby, né? O tomar de tempo. Nunca foi algo que eu parei de trabalhar para viver desse mundo, né? E a galera começou a cobrar, né? Hoje você tem algumas pessoas que te ajudam aqui, que eu estou vendo, né? Isso, Adonai Oliveira, Gustavo exato. Fongaro, Anderson Cardoso. Anderson, Eu estou lendo o site dele, tá bom? Gilson, Escritor Gilson né? Roberto, Rogério Kojak, Fabrício Barbosa. Tem uma galera, Kaiwan Costa, Uma Raquel galera. Ribeiro. Aí tem fotógrafo William Inácio, Felipe O Moraes, Felipe revisão e de a conteúdo, Gabriela, que ajuda a gente na Gabriela. revisão de conteúdo, O exatamente. Bosque, nossa, tem. Cara, se eu for Uma galera. navegando aqui, vocês têm que entrar Isso. aí. Então, você E eu não começou do vou. nada, mas hoje você tem uma E equipezinha, né? todo esse pessoal aqui, assim como eu, né, voluntários, né? Então a gente não tem aqui uma situação de contratar, não são contratados, né? Então são pessoas que foram gostando do nosso formato, né, do que a gente estava se propondo e falar, opa, quero ajudar. Inclusive tem, né, alguns outros jornalistas e pessoas que me procuram, que às vezes eu não tenho nem condição de às vezes atender pela correria do dia, né? Fico devendo ainda alguma resposta, ah, vamos lá, vamos fazer parceria ou não, né? E enfim, foi isso. A dor dos horários é o que pegou, e depois a gente acabou direcionando o portal para isso, né? Então, nosso foco não tem outro, é realmente o horário da corrida, é a programação das categorias, e consequentemente, por uma cobrança do pessoal também, né? A maioria delas a gente coloca resultado, grid, classificação, calendário, para o pessoal acompanhar também, né? E vai gerando um ônus, né? Porque não adianta, dá trabalho. Já tive final de semana, Thiago, que. Sei lá, eu, o Adonai e o Gilson, por exemplo, em algum momento do final de semana, independente das categorias, né? Escrevemos 70 matérias. Né? E isso porque a gente não escreve, a gente não transcreve, né? Por exemplo, simplesmente vem um release do piloto X, vem um release da categoria, a gente vai lá e publica por publicar. Né? A gente usa esses releases para a gente agregar nas nossas matérias e a gente não faz isso. E pelo que você está falando, também não tem aquela ideia, o clickbait, o sensacionalismo. Você faz Não, pela aquela paixão de botar a matéria em si. isso. Assim, o que eu faço aqui no canal, eu ganhei um presente de um inscrito do canal, muito legal. Eu ganhei esse livro aqui, o Formula One Technology, Olha que legal. Engenharia Explicada. Pô, é um livro fantástico, eu gosto de ler e tal. E isso que você está falando, por exemplo, essa pessoa que me deu o livro, ele falou assim: você é engenheiro? Aí eu falei, não sou engenheiro. Não, porque você fala, eu aprendi nas coisas de engenharia e tal. E aí a gente foi conversando sobre isso, de literatura, me deu de presente o conteúdo. Mas assim, eu aprendi por uma prática, por ter ido lá e pilotado e tal. E aí eu comecei a traduzir para as pessoas o significado técnico das coisas. Por que que a Mercedes aconteceu? Por que que o Red Bull aquilo? Por que que a... Por exemplo, hoje foi uma surpresa no, na live. Não sei se você chegou a acompanhar na live logo depois da classificação. Pessoal, o que que aconteceu com a McLaren? Eu falei, gente, vocês não estão vendo a live que eu fiz antes e antes Eu explicando falei. essas questões? Eu falei que a McLaren estava atualizando o seu assoalho, que em termos de ritmo. Não de ritmo de corrida, mas de velocidade lançada, ia acontecer isso, que a Ferrari, esse pneu ia acontecer assim, ele ia ser melhor de classificação, mas o ritmo. Aí o pessoal. Então, a pessoa começou a seguir dessa forma. Então, eu entendo quando você fala assim do seu conteúdo, que vai nessa Nessa paixão. linha. Não, isso aí é que assim, e a gente vai gerando, né? Vai agregando as pessoas que nos seguem, e as pessoas têm o perfil que a gente está vendendo aqui como ideia. Exatamente. Tem uma situação bem engraçada, né? O Adonai, acho que uma das primeiras matérias que o Adonai escreveu, ele fez toda a matéria que ele tinha que fazer lá bonitinha, e no final ele pegou e fez uma suposição de algo que ia acontecer com o Huckenberg, algo assim, tá? Cara, você não tem noção, a gente teve que tirar a matéria do ar. Porque tanto pau que a gente levou,
porque o pessoal não estava acostumado com esse tipo de achismos, né? Análise. Isso. Então, assim, uma coisa é uma análise dizendo assim, ó, a gente viu isso, igual você faz, né? Vendo isso, com esse fato, deve acontecer isso. Isso é uma situação. Agora, uma coisa que assim, ó, não, ó, estão dizendo, ou não sei o quê, cara, o pessoal mata a pau em cima da gente. Porque não é isso que a gente faz, né? Então fica estranho, fica desconexo da nossa proposta, e quem segue a gente não quer essas matérias de sensacionalismo, né? Ah, o portal da Holanda falou que o Hamilton tá com gripe. Cara, jamais vai entrar uma matéria dessa aqui dentro do portal do Tomar de Tempo, porque não é o nosso foco. Não tô dizendo que não Foco. possam fazer isso em outros portais, né? É. Nosso foco não é esse e jamais vai ser a princípio, né? Mas assim, existe o torcedor, eu não sou juiz de torcedor, cada um vê o esporte como queira assistir, Exato. pelas motivações que queira assistir e tudo mais. Mas quando você tem uma abordagem muito emocionada de um esporte que é técnico, Sim. né? Fica difícil de você. Não é assim que funciona. O carro de corrida é essencial, você tem que entender ele tecnicamente e tudo mais. Então, quando a gente começa por isso que eu aqui no canal comecei a usar muito telemetria, né? Porque a telemetria ela dá uma eliminada nesse achismo. Você tá lá, ó, o Perfeito. cara fez isso, fez aquilo, comecei a usar de muita telemetria. Agora, assim, o que eu ia te perguntar, qual é a tua formação profissional mesmo? Porque tem muito, um pouco, essa parte técnica aí nos teus conteúdos também. Qual é a tua formação? Nossa, minha formação é TI. Eu sou formado em bacharel em ciência da computação. Sabia que tinha alguma coisa de ciência exata no negócio. Tem que Não estar com a tinha, exata no pô. meio, O né? cara que Não é sai do por. achismo e faz o ponto, tinha que ter. Mas aí você traz muito dessa parte de TI para o teu conteúdo? Exato. A gente acaba trazendo essa parte mais, como te disse, mais fatos, né? De exatidão da coisa, né? Isso a gente acaba trazendo. E claro, a gente pega um pouco por esse lado naturalmente, né? Na forma da escrita, você acaba indo para esse caminho, porque você já está acostumado a fazer isso no seu dia a dia de trabalho, né? Com as pessoas que você trabalha, as equipes que você trabalha, não tem como fugir. Né? Então, não tem muito jeito. Né? Tá, você mesmo falou, né? Tinha que ter, né? Tinha que ter. O Marcelo não seria advogado, vamos dizer assim, com certeza. Né? Então, acho que é bem por aí. Eu logo cedo, quando eu comecei a correr, né? A gente estava conversando antes da live aqui, o porquê do nome Brum, né? Não é meu sobrenome. Brum é o som do motor. Meu filho não conseguia falar carro, kart, mas ele imitava o som do motor. Fazia. Eu botei Brum Racing na época, de equipe, assim, né? E depois, quando eu fui fazer o canal, usei, né? O urso, com esse estilo meio brasão, né, no logotipo, é porque a minha ascendência é suíça de Berna. E o Nossa, fundador da cidade de Berna foi desencorajado a fundar a cidade na época, né? olha. E ele falou: ó, o primeiro, por que que eu não posso lavar? Porque tem muitos animais perigosos lá. E ele falou: o primeiro animal que se opor a eu construir a cidade naquela região, eu botarei o nome da cidade aí. Brasão. Então, o brasão de Berna é exatamente um urso dessa forma. Eu peguei porque fazia alusão com um cavalinho rampante da Ferrari, mas na época era uma brincadeira. E aí, depois, quando eu comecei a correr, usei esse nome. Mas eu digo o seguinte: desde cedo eu aprendi que eu não tinha dinheiro para ser piloto. Eu não Sim, tinha. sem condições. Eu tinha uma sensibilidade para o carro, percebi o que estava acontecendo com o carro. Tinha uma conexão com o carro, mas eu não tinha dinheiro para aquilo. Então eu sabia que ou eu fazia o carro andar porque eu entendia ele tecnicamente, ou seja, eu tinha que fazer com o que eu tinha na mão, ou então não ia dar certo, né? E eu vejo nas tuas matérias, teus artigos, teus conteúdos, esse viés mais menos clubista, menos torcida, menos emocionado e mais uma linha que mostra o automobilismo em si como ele é. Você falou que o que te impressionou foi aquela largada da Stock Car, né? Nossa, meu Deus. Nossa, quem já viu uma decolagem de avião do lado de fora, não do dentro do avião? Aquele, né? É aquela treme tudo, né? É Então, mesmo. impactou. Você acha que a nova geração de torcedores, que você vem lá de 2004 agora, ela está um pouco desconectada disso? É uma geração que. Sabe, eu digo o seguinte: antigamente a minha vontade era tirar a carteira para comprar um carro. Hoje em dia o pessoal vai para Uber de tudo quanto é lugar. Você acha que tem um pouco de desconexão a geração atual com carro,
fazer as coisas, conquistar as coisas, isso está refletindo um pouco na torcida? Então, eu acho que perfeito, perfeita a colocação. Acho que sim, viu, Thiago? E você vê isso. Eu tenho duas filhas, né? 24, 25 anos, e é bem isso, né? Assim, não, nem passam, não passa na cabeça delas essa ideia nossa de fazer 18 anos, ter um carro, comprar um carro, né? E você vê que até, você pode ver até a mudança, né? De várias categorias, você pode pegar até a própria Stock Car, né? A mudança que ela fez nos últimos anos, né? De só protótipo ali, aquela casquinha ali. Para os carros mais próximos de rua, já leva a isso, né? Um vai e volta da coisa. Então, quem se apaixona pelo esporte, através do esporte, então, para gerar nele esse senso de que, puxa, eu quero aquele Toyota do Rubinho, né? Eu quero aquele, sei lá, aquele Astra de Corolla, não sei aquele Astra. o que, seja o que for, é. Agora, o contrário também, aí o contrário fica mais difícil, né? Porque você tirar da rua, né, uma pessoa que já não tem mais esse viés de apaixonado por carro, por aquele ronco, por aquele barulho, né? E os carros elétricos vêm nessa linha também de que tira esse. A minha emoção é essa, né? Eu nunca fui numa corrida de carros elétricos. Mas, pela minha geração, eu não consigo visualizar, e espero que esteja errado, tá? Eu não consigo imaginar eu tendo aquele mesmo arrepio, né, que eu tive na largada da Stock Car com uma largada da Fórmula E, por exemplo. Mas pode ser que eu me engane depois. Ficou um barulho de chaleira, né? Fica aquela Sei corrida de lá, alguma coisa chaleira. assim. Agora, assim, a gente aqui pegar e. Não vejo nada de igual. Eu até os 24 anos, 2 anos, não tinha essa paixão por esporte. Mas sempre gostei de carro, né? Assinava quatro rodas, não sei o que lá, um monte de revista que era o que tinha na época, né? E porque era apaixonado pelo carro, pelo item, né? E queria, sim, meu sonho de vida, a vida inteira foi o dia que eu crescer, ficar grande, ficar rico, não sei o que, quero ter um Audi. Isso desde criança, desde os 6 anos de idade, eu falava isso, né? Só que hoje fica mais difícil, né? Gerar nas minhas filhas, por exemplo, ou nos filhos, seja quem for, essa paixão pelo esporte, sendo que eles estão tão distantes dessa própria paixão pelo automóvel, né? Da Da realidade realidade. do que é o automobilismo em si. Eu digo Isso. E porque eu você vê as categorias indo por esse outro caminho. Então, peraí, como é que eu pego esse cara que não gosta de carro e trago para dentro de uma corrida? Por outros motivos. Então, minhas filhas, por exemplo, talvez vão numa corrida de Fórmula 1 comigo um dia, não pelo ronco do Fórmula 1 ou pelo carro, mas porque o Lando Norris é o carinha que aparece bonitinho lá nas matérias, nos posts da Fórmula 1, e elas acham ele bonitinho. Pode ser que seja por isso, né? Então, enfim, né? Eu acho que assim, as torcidas elas se conectam com os seus assim com aqueles que eles admiram Isso. por diversas Vários razões. fatores, né? Eu vou fazer um paralelo aqui. Eu comecei a me curtir muito náutica e nunca meu pai teve barco, fazia cartas náuticas e tal, mas eu nunca tive assim uma vida náutica. Mas eu comecei, engraçado, não foi nem pelo meu pai, eu comecei a me envolver com a parte náutica por causa daquele, fazendo um paralelo aqui para voltar para a Fórmula 1, tá? Por causa daquele nosso velejador renomado, orgulho nacional, Amir Klink, né? O Sim, nossa, velejador Amir perfeito. Klink fez a travessia em 84, 100 dias entre o céu e o mar, que ele veio da África para cá num barco a remo e fez as circunavegações na Antártida e os barcos que ele criou, as coisas que ele fez. Mas por quê? Porque ele não é um aventureiro, ele é um solucionador de problemas. Então, veja, eu comecei a gostar de náutica porque a náutica está me mostrando uma coisa que eu gosto. Eu sou uma pessoa que me cobro todo dia ser Perfeito. melhor marido, ser melhor filho, ser melhor. De Eu todas as áreas. pô, não deu para fazer tudo hoje. Eu tenho que me otimizar. Eu gostei do lado dele. Por esse aspecto. Então, eu fiz um paralelo só para você entender. Talvez essa nova geração está gostando do automobilismo, não é por causa do que eu e você, da Não. nossa idade, que era o ronco do motor, que era o cheiro da gasolina, que era o Verdade. carro em si, mas porque se conecta com esse piloto de outra forma, Exato. pelas causas que ele defende, ou pela forma como ele se veste, ou pelos valores que ele tem, ou alguma coisa assim. É, No e entanto, isso, às vezes estão assistindo corrida, elas, pai, hoje é o que é? Fórmula Indy? Ah, não, hoje é Fórmula 1. Aí elas já sabem que é o Hamilton, mas elas sabem que é o Hamilton porque elas gostam do Hamilton pelos ideais do Hamilton, né? Exato, E exato. vice-versa, assim vai, né? Então. Mas aí que eu faço a pergunta para você. Tudo bem, vem por um outro motivo, mas ainda assim, náutica é barco.
é velejar, é, Sim, tem cara. outras. E automobilismo é carro de corrida, é a parte técnica. É. Então eu Isso. vejo uma pessoa, às vezes, fica chateado. Pá, por que que a Mercedes não andou? Calma. Peraí, O né? Tem uma Hamilton não explicação. corre a pé. Não é o carro dos Isso. Flintstones. Tem que entender por que que esse carro não anda. E aí o pessoal começou a vir pro meu canal procurando uma Legal. explicação técnica para aquilo ali. E aí foi. E encontra normalmente, né? Inclusive com vários Exatamente. acertos aí de coisas que você fala, né? E aí eu te faço a pergunta. Você com teu tomada de tempo lá, via várias categorias, mostrando várias formas de carro disputa diferente. O público também te incomoda dessa forma? Te incomoda, que eu digo no bom sentido, te incomoda, assim, pô, te pergunta, pô, por quê? Por que que o carro não andou? Por que que o carro não performou? Sim. Porque vem muito dessa Vem, forma bastante, também. bastante. Vem via WhatsApp, via Facebook, via comentários, via direct, tudo sem imaginar, né? E às vezes forçando a barra, assim, para que eu dê opinião. Eu, sabe, eu tenho. Não, por que que o. Mas, assim, por que o Hamilton não foi em terceiro hoje? Por que o carro dele. Mesma coisa, McLaren. Hoje eu tive várias perguntas da McLaren aqui comigo, né? E aí a gente tenta colocar. Aí, assim, aí nesse ponto, quando entra mais no tete a tete, né? Aí eu tento colocar assim, ó, na minha visão, né, que não é nem técnica, né? Acho que aconteceu isso, mas assim, a gente acaba batendo papo, trocando ideia, e não mais a resposta do Marcelo, que é a verdade, que é aquilo, e pronto, acabou. Né? Como você consegue, com certeza, tecnicamente, daria uma resposta muito melhor, mais próxima do que seria possível de a realidade. A gente começa conjecturando as coisas, né? Ih, mas pensa só, pensa assim, né? Pensa por aquilo, né? Então, bem sim, o tempo inteiro, o tempo todo, às vezes só eu que respondo mesmo, os meninos aqui com a gente, não tem essa de ter um assessor aqui de imprensa, não tem nada disso aqui com a gente, né? E a gente tenta então bater um papo com as pessoas, né? E ficamos aí, a gente fica amigo, né? Acaba se tornando colega ali, o pessoal começa, Marcelo, você viu isso? Olha só, aí durante a corrida, a Achou gente tá disso, ouvindo o né? Quer pessoal saber a tua comentando opinião? ali, né? Exato. Então É, isso é legal, eu tô deixa essa te coisa quente, né? perguntando essa conexão, porque são públicos que vêm de lugares diferentes e eles caem no mesmo Conheço. lugar. Ou eles vêm porque gostam das causas sociais, ou da personalidade do Isso. cara, ou da coisa, ou eles vêm da parte técnica, mas eles acabam indo para o mesmo lugar. Por exemplo, um fato que aconteceu, você deve ter visto hoje na classificação. Um fato que eu achei, eu adorei aquele, eu adoro essas coisas, de vez em quando o pessoal me pergunta. A Fórmula 1 tem os outros pilotos, né, nas categorias, tem um acordo de cavalheiro de fazer uma fila para abrir a volta de classificação, né? Eles dão aquela volta carregando a bateria, esquentando o pneu, para, e antes de abrir a volta, vai. Aí tu viu que estava faltando tempo para terminar o Q2 e a pista foi melhorando, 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 ou seja, corria o risco até do Verstappen e o Hamilton ficar fora, porque você viu que os tempos foram saltando. Olá, E o Verstappen e o Hamilton saíram por último. E o Verstappen tentou passar o Hamilton deu uma fechada no Verstappen, o Verstappen jogou ele para um lado, empurraram o outro. Aí tá todo mundo tá todo mundo comportadinho na fila para fazer a abertura de volta. Vem o Verstappen bonitinho, que deu o louco, passa botando mundo. vai O embora. Hamilton também, tipo, dá licença, eu sou 2 vezes campeão mundial, dá licença. Eu O vou. Hamilton também. Aí, por que eu tô fazendo essa colocação? Por causa desses debates. Aí vem o pessoal, às vezes, eu me pergunta assim: poxa, isso foi ético dele fazer? Isso foi Isso. errado? Isso mostra falta de caráter dele? Falta, Isso. Isso assim, aí. os dois. E o bom que esse episódio foi Filmado. dos dois lados, né? Os dois, foi o Hamilton também do Verstappen. Não tem carteirinha. Isso é antiético, isso é a falta de hombridade, que ele não tem caráter, não tem moral. E eu explico a mesma coisa. Gente, vocês não estão assistindo. É, isso não é a casa da vovozinha de vocês que vocês chegam lá, tem um bolo pronto, você tem 40 anos e sai com R$ 50 no bolso, não. Isso é competição, cara. Aí eu É. vejo uma desconexão dessas coisas. Você Perfeito. percebe isso também no público? Como é que você lida com isso quando a pessoa te procura, se te procura por isso no debate? Como é que é para você isso aí? Não, procura muito. Tá, Eles te manda, né? abordam, é. Ah, então agora vamos voltar e fazer, e aí estamos lá com essa galera. Mas assim, o pessoal manda pro admin, né? E daí é possível ainda. E chega assim um monte de pergunta nesse sentido. Querendo ver da gente, porque acho que visualiza na gente essa pessoa, talvez tenha todo o conhecimento do mundo, né? Toda a visão do processo. Você tecnicamente, eu talvez pela paixão, seja o que for, né? Mas e às vezes exigem, né? Que a gente dê opinião de uma coisa que é ética não é. E eu sempre falo, né? Ética não se discute, né? E ética não tem isso meio ético, mais ou menos ético. Ou o cara é ou não é. O que muda é o que você acha que é ético ou não, né? E aí, É, como é que eu vou? o que eu vejo ali naquela questão, por exemplo, desse episódio deles hoje, é Sim. nós eles combinar, vamos dizer, há um combinado entre eles que eles estão no ambiente de competição. Isso, Então, eu e você entramos no ringue, só um vai exato. sair em pé.
Entendeu? Muito bom. É uma luta de boxe, um quer nocautear o outro. Exatamente, é. Então, ali é uma competição. E aí o pessoal vem com os debates externos e não Nossa, compreende, às vezes, a caramba. Fórmula 1 e briga Isso. por bobagem, né, gente? Porque Como ela é tem isso, eu não ali entendi ela como curioso. esporte, né? Entendi ela É. como paixão. Isso, ninguém te falei. Em uma discussão entre o que é ético ou não hoje do Verstappen com o Hamilton. Por exemplo, você pegar minha filha, cara, ela vai defender o Hamilton até o fim. E não porque o Hamilton foi ético ou não foi, porque ela ama o Hamilton. Se Aí o outro identificou vem, com aí ele, o né? outro já não, porque o Verstappen, que é bom. Então, assim, aí gera uma situação bem delicada, né? Mas, né, chega assim, a gente tem que tratar isso aí da melhor forma, né? E hoje eu trato, como te falei, tento ir mais no caminho do vamos bater um papo, então, né? Não, não vou dar. E o pessoal, muitos comentam comigo, né, que gostam da forma que a gente coloca as matérias aqui, que a gente não tem fanatismo. É óbvio que eu tenho os meus pilotos que eu gosto mais, torço mais, né? Nunca escondi a minha paixão, meu amor pelo Rubinho, né? E acho que tá até aqui a foto guardada aqui. Ah, você tem uma foto lá na tua rede social, tem com o Com ele, Rubinho, cara, foi minha tudo. maior paixão. Foi no dia que ele foi campeão da Stock Car, foi lá no autódromo de Curitiba. Então, assim, eu não vou negar isso, mas nem assim e nem por isso, nas minhas matérias da Stock Car, eu fico ali puxando a sardinha do Rubinho toda hora, toda hora, toda hora. Eu sempre falo de fatos. O Rubinho foi bem hoje? Para mim, foi bem hoje. Pode até ser que não foi, mas o dia que ele vai mal também, fala, o Rubinho hoje, que porcaria que foi isso. E a mesma coisa para todos os outros esportes, né? E o pessoal acaba gostando disso, porque a gente fica mais imparcial, mas nem, não é que fique em cima do muro, né? A gente só coloca fatos, né? É evidente, não tem como discutir hoje que o Verstappen é o cara do campeonato. Não se discute. O mais fanático possível, ele não pode discutir isso. Ele pode colocar o amor dele pelo Hamilton e dizer, continuo torcendo pelo Hamilton. Mas falar que o Verstappen não é, não é. E vice-versa, outros anos para trás, e assim vai, Acontece assim comigo é o seguinte, né? eu gosto do piloto pelo piloto. Eu não quero saber se ele paga imposto de renda, se ele Pois ajudou a mãe a claro, fazer não compra, interessa. se ele ajudou a velhinha a atravessar a rua, eu não ligo para isso. Mas acontece muito comigo quando eu falo assim, vou fazer um raio-x do Verstappen. Aí eu falo, aí o pessoal fica chateado. Aí fala que eu tô torcendo para o Ah, Verstappen. está Aí eu tocando. mostro os conteúdos que eu mostro do Hamilton exaltando várias qualidades também. E aí acabou que o canal aqui reuniu uma galera que fala assim, ó, esse cara acho que ele vai pelo lado técnico. Ele não entra em clubismo, não entra em preferências. Eu estou reparando um público que está gostando desse abordagem. O José Exato, e Pedro foge, né? Morgado, aqui do Bibliomania F1, um colega aqui do canal, teve até comigo hoje mais cedo fazendo análise. Ele falou: boa noite, meu amigo Thiago Marcelo, conteúdo de qualidade do portal Tomada de Tempo, imparcialidade e É isso aí, profissionalismo. Live de legal, hein? respeito hoje, um abraço a vocês. E o Leandro coloca aqui. Boa noite, Thiago Marcelo. Acredito que o clubismo e fanatismo só atrapalham. O ideal é ser apaixonado por automobilismo, não ser cego pelo piloto ou equipe, ao ponto de não existir respeito ético. Ou seja, o ponto, né, Perfeito. Marcelo, não É é, o esse. problema não é você ter uma torcida, Não. nem que seja até exacerbada por uma equipe ou um piloto. A questão é entender o esporte como ele é, né? Exato. Você passar por outro limite de até agredir uma outra Meu pessoa, ou Deus, é absurdo. assim, verbalmente e tudo mais. Mas você, na tua geração lá, mais jovem, que você via Senna, né? Não é um pouco diferente daquela época? Como é que você via naquela época, antes do portal Tomada de Tempo, como é que era a Fórmula 1? Era um pouco diferente. Tudo bem, a gente tinha um brasileiro, a gente tinha uma referência, e torcia pro Senna, mas era bem diferente da gente ver naquela época, né? Você acha que é porque falta um brasileiro para a gente unificar a torcida, que é o problema, ou não? Pois é, então, aquela época eu via isso, vide o que que foi o próprio enterro do Senna, né? O que que foi aquela coisa toda quando ele veio, chegou no Brasil com o corpo dele. Então, assim, ali a gente tinha, cara, pessoas que nunca tinham talvez ligado a TV, né, para assistir uma corrida inteira, mas sabiam que o Ayrton Senna era o cara da Fórmula 1, campeão. Então tinha essa coisa do puxar, né? Eu não vivenciei, né, a era Piquet, né, como um todo ali, mas eu não consigo, do que a gente escuta, que a gente lê, assiste para trás, né, é uma situação como essa. Então me parece que não é só o piloto brasileiro também, né, mas precisa ter algo a mais. E aí eu não sei se historicamente, eu escuto muito do Reginaldo contar algumas histórias e outros jornalistas da época e jornalistas renomados aí que falam muito disso, né? Que acabou que na época o Senna teve uma situação diferente, porque acabou que a mídia, né, caiu na graça da mídia, porque aconteceu aquilo ou isso, né? A gente já li em livros do Ayrton Senna sobre isso. Então, assim, acho que é mais que só o piloto.
né? E hoje também eu duvido muito, né? Vide aí, o Felipe Massa, né? Passou pela Fórmula 1, né? O Rubinho também, com todas as suas qualidades e situações dos dois, e não gerou, né? Não gerou o que foi aquela coisa que a gente vivenciou naquela época do Ayrton Senna, talvez do Piquet também, de quem era para trás da gente. Então parece que falta ainda um tchan mais, né? Não é só isso. Não é só ter o piloto brasileiro, né? Falta alguém, Não alguma sei. outra coisa. Porque se fosse isso, a gente, por exemplo, teria que ter, por exemplo, uma galera maluca. Louca pro Drugovich andar, né? Exato, da Fórmula 2. E agora da Fórmula 3. Enfim, e a gente vê que não é bem assim. E eu vejo isso até pelos acessos, pelas Exatamente, buscas, né? A gente exatamente. Exatamente isso. no portal, né? Continua evidente aqui, né? O carro-chefe de pessoas que buscam É. informação no portal é Fórmula 1, né? E por que você falou, por essa grandiosidade que é, pelo glamour que ela tem, né? Independente de a gente ter brasileiro ou não. Então, assim, numa visão como essa, que o brasileiro é o único ponto, cara, tinha que ter muito mais acesso aqui para mim, né? De Fórmula 2, Fórmula 3 e vice-versa. Bortoleto, Não é o Caio caso, né? Collet, Drugovich e tudo Claro, mais. exato, né? Mais ou menos É, por aí, e né? uma coisa, você tocou num ponto interessante. Eu já fiz uma consulta ao Matheus Pucci, meu colega aqui do Ressaca F1, o Sérgio Milani do Parabólica lá da. Eu perguntei. Eu achei estranho que os analytics daqui do canal, dos meus conteúdos, toda vez que eu coloco Drugovich, cai. E Cai, eu muito acho estranho mesmo. estranho isso. Eu acho estranho isso, sinceramente. Porque Engraçado eu mesmo. falei, pô, por que que cai? Quando, por exemplo, quando eu botei, tem um vídeo que eu botei sobre o projeto da Aston Martin. E eu botei Sim. na capa o Drugovich. O vídeo Normal. não dava view. E eu falei, ué, mas tá todo mundo entusiasmado com a Aston Martin crescendo, será? E eu troquei a thumb, troquei a capa. Botei o mesmo título, só que botei o Alonso. Pô, o Nossa, Viu assim, ó, pum, foi subiu. embora. Na hora que eu troquei a capa. E aí Não eu achei gera. estranho. Exato. Eu Então gerava. parece que mais ainda, as pessoas querem cada vez mais, isso é muito delicado, né? E você vê até as próprias lives do Rubinho Barrichello, né? Que fala muito disso e tudo mais. Assim, cara, é incontestável falar que o Rubinho é um piloto ruim, que não fez nada, que não ganhou nada, é absurdo, é absurdo. Isso não é porque eu sou fã dele, né? Vamos falar tecnicamente aqui, né? Mas é que as pessoas precisam desse cara que parece que demonstrou que ele é imbatível, ele é superior realmente, ele é aquilo, ele é. E aí, sei lá, e é estranho, né? E é estranho. Então, É, bem que você falou. uma outra coisa que eu vi também, teve um vídeo que eu falei da Aston, e todos os meus vídeos, felizmente, tem feito um trabalho que a pessoa tem gostado, que a métrica mostra eles assistindo do início até o final. O pessoal Ah, só sei, sai no o tempo final do inteiro. vídeo mesmo. E teve um quando eu menciono assim, o projeto da Aston Martin, e depois entra, olha, há uma boa possibilidade aí para o Drugovich, porque Já chega na frente, o vídeo cai, as pessoas saem exatamente naquele momento. como eu disse, quem tá falando Então, desse cara, né? E às vezes não é o cara, né? É a eu não falta tô, desse parece assim, herói, né? o pessoal pensa, ah, mas eu não ligo para ser um brasileiro, seja lá quem for, nessa história. Eu O quero seu. uma Aston Martin forte para bater o Verstappen, sei lá, alguma É, coisa assim, eu né? ligo se é um brasileiro lá, talvez. Aí eu achei estranho. Até perguntei para outros colegas se acontecia isso com eles também. E de certa forma, o pessoal confirma isso. Mas na época do. Eu me lembro de uma pergunta que o Matheus Pucci do Ressaca fez para mim. A gente fez uma live junto e foi justamente no 1º de maio. E aí ele fez uma pergunta para mim na live. Assim, ele que me perguntou, falou assim: como é que. Eu não vivi a época do Senna. Como é que era a época do Senna? A gente viveu, né? E a gente, não sei se você concorda, no Senna, nós tínhamos a certeza, não necessariamente que ele ia ganhar a corrida, mas que ele ia lutar pela vitória. O carro ia acabar o combustível, ele ia lutar para chegar em Porrada. primeiro, ele não ia lutar para chegar em segundo, terceiro. Tanto que essa métrica aí, o Prost tem muito mais vitórias do que pole position. O Senna era largar na frente, fazer a melhor volta, ele ia para frente. Então isso gerava uma empolgação na gente, de que a gente poderia acordar lá no domingo De para ver madrugada para a Austrália, Ver um exatamente. cara que ia para cima com a McLaren sem suspensão ativa, contra uma Williams suspensão ativa. Você acha que nessa época era um pouco mais assim? Eu me lembro da minha avó comprar no bolo para já comemorar a vitória no dia anterior, né? Sim, mas exatamente, né? E não tinha dessa, né? Não estou dizendo que isso é errado, mas não tinha essa história de, não, peraí, mantém aí o terceirinho, o outro ali está em quarto, a gente na soma total, a gente continua líder do campeonato, né? A gente não via muito isso, né, Thiago? Era se matando entre eles mesmos, né? Entre os próprios da equipe, que se dane, né? E você vê as disputas malucas de todas as grandes duplas rivais que existiram, né?
Não tinha dessa, né? Ou ganho ou a gente se mata junto. E assim foi o quê? Um título do Prost, um título do Senna, e tudo nesse contexto mesmo, né? E o que aconteceu na Áustria, por exemplo, eu vi um destaque de uma geração que, para mim, é estranho, pessoal. Olha, que egoísmo do Verstappen tentar fazer a volta mais rápida. E eu me lembro do Senna, cara, querendo o Senna, Piquet, Prost, todo mundo quer tudo. É volta Que mais se rápida, dane, né? melhor Exato. tempo, é tudo. E esses Porque caras, e eu já vi veja querer bem, achar que. pode falar. Não, pode continuar, desculpa, achei que tinha. Não, é só para concluir o seguinte: um ponto extra em 22 corridas do ano, vamos lá, 140 milhões de teto orçamentário. Se você pegar Exato. 140 milhões dividido por 22, dá, sei lá, estou fazendo uma conta rápida aqui, posso até ter errado, mas dá uns 600 mil dólares, mais ou menos isso. Ou seja, é você ter uma vitória a mais no calendário, sem ter que gastar 600 mil dólares, porque você já está usando aquilo ali, não tem ninguém competindo contra você, é uma grande vantagem. Você adicionou uma vitória naquele Isso. calendário. Imagina um Exato. cara com a equipe inferior brigando com a equipe superior. Eu acredito que no tempo do Senna ele ia brigar por esse ponto extra. Eu vi uma galera, Não tenha olha, que dúvida. egoísmo, que tudo mais e tal. E aí vem duas participações aqui interessantes do Eilor de Almeida Barigo, ou Marigo, né? Muito obrigado pela participação. Tenho 68 anos, sigo a Fórmula 1 desde Emerson. Que legal, cara. Estive em todos os GPs Brasil. Nos velhos tempos, Nossa. existiam grandes gênios que se destacavam, mas, na minha opinião, a geração atual, a melhor de todos os tempos. Olha só, viu? Todas as gerações, Boa, acredito na opinião. geração atual. O Legal. Vanei Silva botou: muito bom esse portal. Sempre pego informações do horário da Fórmula 2, E Fórmula 3 três. no portal. Se Max vencer amanhã, tem grande possibilidade de ser vaiado? Fãs do Hamilton são mais intolerantes. Olha, aquilo que ele está discutindo aqui. Não vejo pelo lado de ser mais intolerante. É simplesmente que ele é um holandês, é o rival do Hamilton e ganhou na casa do cara. É tipo É isso aí. o Flamengo ganhar em São Januário. É o Palmeiras ganhar lá no. Eu sou ruim de futebol. Qual é a casa do Corinthians lá? O Pacaembu? Né? É Pacaembu, o sei lá, não é. Palmeiras ganhando o Pacaembu. É mais ou menos isso aí. É, Isso. bem isso, né? Até me lembro de uma vaia, né? Quando o Hamilton foi vaiado Foi, na cara. Áustria, É que é isso o aí. cara que A casa da. bebe para ver, foi vaiado. O Verstappen deu uma entrevista assim: olha, esses não são meus fãs. Esses são os hooligans Olha. holandeses que andam de país em país vendo futebol, Para críquete, poder vendo tudo, boxe, tudo. ver tudo. Os meus fãs vão estar em Zandvoort. Em Zandvoort, o Hamilton foi aplaudido. Não sei se você lembra Olha para você disso. ver. Que interessante, né? É bem isso que ele falou aí, né? Então, será que o do Hamilton é mais intolerante? Eu acho que eu realmente concordo, não é essa questão. Acho que a questão é. O que Geográfica. você colocou, é, não tem jeito, né, cara? Mas, Não. né, quem somos nós, né, para julgar? O Renata colocando aqui, a Renata vai estar com a gente falando de Fórmula E em breve. Ah, é. Amo a Renata, sempre parceira nossa aí também. Ela vai O estar aqui, eu chamei ela. Adonai, que está escrevendo com a gente hoje aqui, já foi estagiário num portal que ela tinha, que era o Eprix News. Sem dúvida nenhuma, não sei se foi o primeiro, mas sem dúvida um dos principais, e seria aí até hoje, né, em relação ao automobilismo elétrico aí. Amo, Renata, de verdade, de coração, tudo que ela faz. E ela vai estar aqui, acho que dia 14, que eu marquei com ela, tem que ver lá na pauta, falando na véspera do Eprix de Roma, Olha, né? muito Boa bom. noite, Tomada de Ótimo. Tempo, é um site maravilhoso, parabéns, Marcelo e toda a equipe, e uma galera voluntária, né, que faz por paixão mesmo, né? Por paixão, E qual é a demanda maior que você vê assim no portal do que o pessoal pede de matéria? O pessoal pede mais esclarecimento técnico. Pede mais o que tipo de conteúdo que você vê lá da demanda do pessoal? assim, já de cara, o pessoal, assim, quem já conhece, que conhece o Tomás de Tempo, sabe que o nosso foco é esse, né? É a programação e os resultados, né? São raras matérias que a gente entra nesse ponto mais técnico da coisa, avaliação da coisa e tudo mais, né? O Gilson, né, que é um dos nossos parceiros aqui, ele escreve mais sobre MotoGP, mas no seguinte sentido: a gente faz até matérias separadas, eu escrevo a matéria, a gente já brinca, né? Eu vou fazer a matéria de resultado técnico, que é, tá aqui, aconteceu isso, foi esse que ganhou, esse foi o segundo, terceiro, quarto, né? E o Gilson, ele fala, eu vou fazer a matéria que eu digo qual que é a visão do torcedor Gilson, apaixonado por moto velocidade. E isso é muito legal, mas também assim, e aí ele entra, ele consegue às vezes, entrar num mérito um pouco mais técnico, por que que o Marx não foi bem, o outro foi bem, o outro seja lá o que for, né? Mas assim, a gente é cobrado aqui,
cada vez mais e por mais categorias o tempo inteiro, pelas programações e pelos resultados. Não adianta. A parte mais técnica, o pessoal me pergunta muito, porque já sabe que a nossa vibe é mais essa, sabe, Thiago? Eu tive com entrevistando aqui o Djalma Fogaça, da Truck. Nossa, legal. E foi uma coisa bem interessante. O Djalma já seguia a gente lá no Instagram, ele comentava lá no Instagram da gente e tal. Aí eu chamei ele para live. E um fato foi interessante: ele chegou para mim antes de eu começar a fazer live. Aí quando acabou a live com ele, ele me chamou, nessa que a gente fala no off, né? Ele falou assim: pô, posso te dar um conselho? Aí eu meio que fui cego, fiz uma pergunta que eu não devia ter feito e tal. Aí ele falou assim: pô, você é muito bom nessa parte técnica, você entende o carro de corrida. Faz umas lives explicando sobre isso logo depois da corrida. Puxa, que legal, cara, olha Aí, isso. mas faz ao vivo, porque o pessoal vai ver que, Já sabe, vai estar tá quente ainda, né? que não é lido, que você entende o que você está falando. Aí Muito eu legal. comecei a fazer, e deu certo. Eu comecei a fazer aqui. Muito bom. E tem mais, só para complementar, Thiago, rapidinho, assim, o pessoal cobra bastante a gente, na verdade, né? Às vezes é assim. Ah, a programação saiu muito em cima, né? Às vezes no final do dia, né? E no final Pô, da mas você tem sexta-feira, um perdi. cuidado lá que eu vejo que você bota assim: olha, a programação ainda não foi informada, não tem horário, não sei o Isso, que, você ainda tem esse exatamente. cuidado de E é bem botar por lá. isso que, assim, eu não consigo, e a gente aqui, isso é cultura nossa aqui, de todos aqui, tá? A gente colocar uma programação simplesmente por colocar a programação. Cara, se eu não consigo confirmar, pelo menos o máximo possível, que às 12 horas o Band Sports vai passar a NASCAR, não sei o que lá, cara, eu sempre pelo menos deixo a interrogação. É, eu Porque assim, vejo lá. é terrível. E a gente, e mesmo assim, a gente erra às vezes. E erra muito porque as emissoras, os canais, principalmente de TV mesmo, né, nem E sempre quando você seguem tem que a própria pegar aqueles programação. horários de Easter Time, Central Time, West É Time, isso, é uma pô, maluquice. na Eles vão Índigo, ficar porque cometendo tudo isso, você tem né? que pegar, você ainda tem que fazer o cálculo de fuso horário Total, e de a gente erra, Leste, Costa Oeste. não sei se foi um ano ou 2 anos atrás, cara, a gente errou por 1 hora, às 24 horas de Nürburgring. E eu coloquei o horário, acho que esse dano do ET, não ET, não sei se é o que for. Cara, eu coloquei o horário que começava 1 hora depois da largada. Cara, mas foi paulada para todo lado que você imaginar. Perdi a largada, não sei o que lá por causa disso, né? Então, assim, é complicadíssimo. E é muita categoria, né? A nossa programação geral, que não é aquela contextualizada da categoria, né, que é o que o pessoal mais procura aqui, que mais gosta, você deve usar ela bastante também aí, é a mais difícil de todas, né? Que a gente junta canal de TV com canal de streaming, né? E tem que confirmar um a um, cara, é abrir o YouTube, copiar o link, eu coloco o link, né? Que ajuda bastante, né? Para a pessoa já entrar, clicar, já abrir direto na corridinha dela lá. Então, por isso que às vezes atrasa um pouquinho, né? Então, enfim, só para dar um justificativo, principalmente Não, para dizer o que que o e só pessoal para o mais cobra. pessoal É se isso, sabe? ligar, e só para o pessoal se ligar, aqui o Nivaldo também te dando os parabéns, ó, parabéns pela página, e eu ia tocar nesse assunto daqui a pouco. Muito bom essa iniciativa, e o aplicativo é Obrigado, Nivaldo. bastante interessante e informativo, que é o que eu não conhecia, conheci há pouco tempo. Aplicativo muito bom, tem tido um feedback bom da galera que segue aqui, curte lá o teu aplicativo, bem legal. E assim, só para o pessoal fazer uma experiência do que o Marcelo tem trabalho, você entra lá no site da Fórmula 1, tem lá. Você da Fórmula 1, você tem o horário da corrida, o horário da pista. Se você botar Isso. race time, aí você tá lá, track time, aí horário Isso. vai largar 1 hora da tarde no Isso. país. Eles botam lá. Você pode converter isso para o seu horário local, se você entra com o teu login, ele verifica onde é que é a tua My região e time, né? bota o Yes. horário, seu tempo. E você ainda pode baixar o calendário para o teu Google Calendar, por exemplo. Eu tenho todas as coisas no Google Calendar. Só que quando você Perfeito. vai ver a Fórmula 2, ele não dá nada. É, Dá nada, não você se tem. vira, você calcula em cima lá do horário dele. E outra coisa, a Europa tem o quê? Quatro fusos horários, não é? É o Isso de aí. Portugal, que aí você tem que pegar por Sim. Lisboa, você tem o Central, você tem o Leste Europeu, e você ainda tem uns cantos lá da Turquia que ainda tem um quarto, né? Então, Exatamente. quer dizer, você tem que calcular isso aí tudo. Então, o que você já faz já é Não, um... já tem hora que a gente faz mágica mesmo para converter isso aí tudo, porque não tem. Complicado. E tem categoria que ele falou. Alguns ou ET, gosta de pegar a Indy. Cara, só pegar a Indy. A Índia é pior de tudo. A A Índia é pior Indy. A para pegar. Indy e o antigo Road to Indy, que agora é o SF Championship lá, né, tal. Cara, cada um usa ET, o outro usa o local também, o outro não sei o quê, e não tem esse conversorzinho, né?
Eles têm que Não, pegar na raça cada um. e não só não tem o conversor, mas eles colocam qual é a emissora que vai transmitir para a Costa Leste, para o centro e para o oeste. Isso, Então, você tem que, exato. por exemplo, eu comecei a fazer uns streams de gameplay, eu tenho um canalzinho de corrida, é um canalzinho de Legal, legal. game, um canalzinho de game. Aí, às vezes, só que é um canal de game, eu participo da equipe brasileira de pilotinho e tal, aí, só que você streama e a maioria dos pilotos são europeus. Então, ou seja, as nossas corridas às vezes é 3 horas da tarde. E aí Nossa, eu tenho que diferente, botar, eu tenho que calcular quando é corrida, que o servidor é na Polônia, quando é o servidor nossa em Lisboa. senhora. E é assim. Aí o pessoal estava assim: olha, eu vou jantar agora, e jantar você, que para mim é 3 horas da tarde aqui. E o trabalho que você faz aí calcula essas variáveis todas aí. Dá trabalho mesmo. E aí a gente ainda faz as imagens. O pessoal cobra muito as imagens, né? Aqueles bloquinhos, aqueles cardzinhos. É o que dá mais trabalho, né? Porque aí tem diagramar, tem todo esse processo, né? E o pessoal sugere, eu não lembro o nome do rapaz, mas sugeriu uma época atrás. Poxa, podia colocar uma bandeirinha lá onde que tem corrida que tem brasileiro. Eu falei, cara, beleza. Aí no site, tranquilo, né? Falar, copia e cola a bandeirinha e tal. Cara, e a hora que vai fazer isso na diagramação? Já mais um trabalho. Então, enfim, vamos tentando, assim. Acho que a paixão por isso tudo, Thiago, é o que importa. É, tem que dividir, né, o tempo da minha família, o meu emprego. É, sou síndico, sou diretor de outra empresa, sou gestor da empresa que eu trabalho e mais tomada de tempo. Tem que gerenciar tudo isso e fora a família, que é a nossa maior empresa, né? Nosso maior bem, né? Então, assim, é pela paixão mesmo. Então, eu queria até compartilhar com o pessoal e o carinho do pessoal que faz a gente continuar, né? Esse apoio. Então, a gente falha um horário ali, um lá, pô, falhou o horário do cara, daqui a pouco vem É, três. pessoal, Pô, fala, não o fala cara, isso. por exemplo, eu aqui, quando eu começo a falar, por exemplo, eu estava fazendo a suspensão ativa, eu estava fazendo uma live aqui, acho que foi, não sei se eu tenho a capa aqui, eu estou fazendo uma série, terças e quintas, sobre as inovações tecnológicas. Acho que não tem a capa, aqui, tem até a capa dela aqui, foi o de terça-feira, foi essa aqui, ó, o difusor soprado. Aí eu Legal. Ah, legal, expliquei do legal. difusor soprado, da Brown e tal, aí eu fiz, na quinta-feira, eu fiz sobre a suspensão ativa e tal. Aí é engraçado que, cara, eu consigo explicar assim. Eu falo de atuador Nossa central, senhora, hidráulico, os magnético. termos. Eu explico o troço todo. Só que quando pergunta assim para mim, mas em 1984, o Proust, não sei, cara, eu não Nossa. sei. Aí eu já me perdi. Eu não sei Aí já não vai. história. Aí eu pergunto, peço ajuda para o José Pedro Morgado para me dizer. Vamos Então a lá. gente vai errar, cara. Você não é, Sim. se, sabe, Não um é, a salto gente não é quântico. infalível, né, cara? Cumprir. Exato, não pode, Então, né? assim, você gosta do Tomara de Tempo, do Marcelo? Viu uma informação que está errada? Manda lá uma mensagem, Marcelo, dá uma Manda lá. verificada aqui. Eu acho que esse horário está errado por causa disso. Ajuda! Ajuda, pô. Não, e a Já, gente já... recebe muito isso. Isso é bem bacana. E o pessoal indica, ô, vi lá que a NASCAR não tá passando, você falou que não tem transmissão no Band Esportes. Ah, tá passando em tal lugar, né? Já até cometi um erro brutal, né? O pessoal foi indicando da NASCAR da semana passada. Eu automaticamente falo, ó, fulano aqui, tá dizendo isso, tal, tal, tal. Daqui a pouco vem um E outro botar o colega horário do da grupo NASA é também. complicado, né? Que se chover lá, eles mudam Nossa, não, horário, dramático. eles Aí vem um vão. outro colega do grupo ali, um amigo nosso, né? Um amigo do grupo ali do Tomada, e falou, poxa, já te dei tantas dicas. É, ao longo do tempo, você nunca me citou, né? Nunca colocou que eu mandei. Falei, cara, tanta correria, tanta loucura, me perdoa, eu vou recompensar uma hora, né? Pode deixar, né? Então, assim, o pessoal participa muito, ajuda muito mesmo a gente. Ó, então eu vou fazer uma cobrança aí para você, entendeu? Tem uma categoria que eu não vi você colocar, que eu descobri agora, muito legal. Lá no Uruguai, eu estou acompanhando porque eu tenho vontade de voltar a competir um dia nas categorias de carro clássico. Que E aí legal. eu tenho acompanhado Copa Fusca Interlagos, tem uma até a Copa Speed de Fuscas também corre no Autódromo de Londrina, é o Campeonato Aqui no Metropolitano. Paraná, né? Tem os speeds aí que correm com motor AP, o de Interlagos corre com motor A111 do Fox. Nossa. Aí tem no Rio Grande do Sul, Força Livre, tem até um Fit 147 que tá dando um pau danado em todo mundo Verdade. aí. Muito É, bom. e no Uruguai, cara, no Uruguai que eu achei legal, porque a nossa moeda é 5, 6 vezes mais forte do que. No Uruguai eu sou rico pra caramba, né? Uma vez eu fui no Uruguai, fui trocar 100 dólares, pensei que tinha soltado o banco, aquelas máquinas. Milionário, não parava, Mas né? soltaram um banco. Aí eles têm uma categoria de um clube chamado AUVO, AUVO, Automotive Uruguaio Veículo, AUVO. E eles têm várias categorias, tem Fórmula V, Nossa, Turismo, interessante. e tem o Fusca. Eles chamam Também. de Super Escarabarros, né? Os Os besouros, né? turistas. Super Escarabarros.
Cara, mas é muito. Se você assistir uma Boa. coisa dessa, eu vou mandar depois um link para você no seu WhatsApp. Manda para mim, É por favor. assim, é muito profissional. Tem um comentarista e tem um narrador. Os carros são Legal, todos cara. cheios de propaganda, porque é transmitido. Boston, aham. A única coisa que eu achei, assim, aí falando parte das técnicas assim, dos carros, que eles usam o motor igual do São Paulo, né, o EA111, mas eles botam uma posição mais baixa, acho que para baixar o centro de gravidade. E aí ele levanta a traseira, então ele levanta a suspensão traseira e abaixa o motor. O Nossa. carro fica muito meio inclinado para frente. A frente, bem embaixo, eu penso assim: alguém vai dar um toque aí, vai capotar esse carro aí. De Primeira vez que frente, ali. eu toda corrida tem uma capotada, toda corrida tem um Fusca capotando, porque alguém bate para frente, para Caramba, primeiro do outro. cara. Que doido, que doido. É emocionante. Fico curioso. Fico curioso. Manda o link que eu vou começar a Essa colocar nas categoria, vou programações. botar, é da Uvo, é o Super Escarabarros. É muito legal. Legal. Esses dias eu coloquei, acho que tem 2 semanas ou 3 semanas que eu encontrei uma categoria também, uma da Colômbia e uma da Argentina, que eu nunca tinha visto também. E aí tem um amigo nosso do WhatsApp também ali, que sempre fica, chega quinta-feira, ele, ó, não tô cobrando não, mas só tô na expectativa daquela programação esperta, né? E aí a última semana ele falou, cara, o que é aquelas duas categorias que você achou? Da onde que você encontra esses troços malucos desse jeito assim? Então vamos incluir mais uma aí que você tá Não, sugerindo. teve uma que você botou que eu gostei legal, que era uma categoria que era de Endurance de clássicos no Rio Grande do Sul. Então, foi Nossa, que que você legal, botou, a cara. Endurance de clássicos, você que botou. Aí eu cliquei para ver, tem a transmissão deles no YouTube, mas é um troço bem raiz mesmo. O autódromo Total, tem total. mato do lado, aí Exato. mostrou o box do cara, é o próprio piloto que mexe no É carro. isso aí. Aí eu achei, cara, e é Raizaço. uns, não, e é uns carros assim, tipo 24 horas Le Mans, parece tem um jeitão assim de hypercar, só que tomadas as devidas proporções, né? Tem um É jeitão de isso aí. hypercar, mas é o próprio mecânico que mexe, tem o cara com o macacão amarrado no, no, na cintura, mexendo Isso aí, foi muito fazendo a bom, sangria muito de bom. freio, aí ele contando, ah, eu tive uma batida aqui no treino, aí agora a gente tá acertando isso aqui com a manga de eixo para poder entrar. E aí eu descobri isso no tomada de tempo. Eu falei, cara, muito maneiro, cara, Muito porque doido, vale a pena, vale a mostra pena. Fórmula 1 e mostra outras categorias. E qual é o teu projeto aí? Tem alguma coisa para frente aí que você está pensando fazer, que você queria caminhar o tomada de tempo para algum lugar, fazer alguma coisa ou não? Você está dentro de Assim, da onde você quer estar? isso. O que a gente sempre quis, foi sonho nosso, mas nunca consegue viabilizar porque requer dar tudo certo ao mesmo tempo e como a gente não tem o tomada como nossa profissão para ter 24 horas por dia por ele, né? Mas um grande sonho, Thiago, na verdade era o nosso canal de YouTube lá, que a gente só faz os linkzinhos para as corridinhas que tem, e o Adonai, né, que tem participado de algumas provas, tem feito matérias em loco, e aí ele posta lá. Mas a ideia era, a gente queria muito, há muito tempo, fazer algum tipo de coisa no final do domingo, né, que a gente juntasse o Marcelo, o Gilson, o Adonai e outros Uma colegas, né? espécie de podcast? Um podcast, mas falar assim, ó, o que aconteceu no domingo aqui hoje, no fim de semana? Ah, teve Fórmula 1, aí o Marcelo vai comentar, o Adonai vai falar da Fórmula E, o Gilson, e aquele bate-bola, né? E a gente fazer convidados. Mas, cara, nunca houve como, porque assim, teria que juntar o tempo do Marcelo, do Gilson, e sempre quando nunca bate, né? Então a gente meio que abortou, mas é um projeto para futuro aí, a gente vai um dia, talvez, viabilizar isso, né? A gente está tentando focar um pouquinho no aplicativo hoje em dia, né? Eu quero até agradecer, né, o Robertson, que eu comentei, que foi o mesmo rapaz, colega, amigo e praticamente irmão, que deu o nome do Tomada de Tempo, né? Ele foi quem construiu o aplicativo para a gente para o Android, né? E muito em breve a gente já está combinando com ele para fazer um aplicativo para o iPhone também, para a gente focar um pouco mais no que é a nossa ideia do aplicativo, que são aqueles lembretes que a gente consegue algumas vezes ativar, né? Para chegar, ó, vai começar, né? Chega lá a notificação, né? E a gente dá um foco nisso, esse talvez seja o projeto aí do momento aí com Tomada de Tempo, para a gente dar um passo a mais aí, É legal. Eu comecei a fazer lives com uma né? indicação até do Djalma e escolhi o horário do meio-dia porque reparei que na pesquisa do Analytics aqui, a maioria do público que segue o Fórmula 1 tem de outras idades também, mas 55% tem 35 a 55 anos, ou seja, o camarada trabalha. É o Trabalha. homem de 35 a 55 anos. E aí eu Perfeito. falei, vou botar no horário do almoço, que o cara na hora do almoço ele assiste, e vou botar no final do dia. Talvez um podcast informal assim seja um bate-papo legal e você Pois é. fazer, de repente gira um projeto aí. Um Mas projetinho assim, mesmo, quem sabe? o objetivo aqui da nossa live, né, nosso sempre é 1 hora de duração, estamos com 1 hora e 2 Perfeito. minutos. Eu quero te Já agradecer atrasou. muito o bate-papo aí que a gente teve.
Tá vendo? Era só isso, era só um bate-papo Tava informal. tremendo, eu te mandei um áudio antes, né? Pelo amor de Deus, não vai me perguntar. Vou te perguntar nada de biela, de virabequim, nada disso. Eu vou Exatamente. te perguntar sobre aquilo que é a tua paixão, que você vai falar com muito carinho, com muita propriedade do teu trabalho. Desejo você muita sorte na tomada de tempo. Que você quiser de fazer parceria, contato com o Fórmula Brum, as portas estão abertas. Muita gente Vamos lá. aqui que também segue no Fórmula Brum, que eu tenho chamado, o Ricardo, o Arcuri, o Jeff Montenegro, que Legal. fala da Nascar, o José Pedro Morgado, Bibliomania, são parceiraços aqui do canal também. Estou com as portas abertas para divulgar. E é isso, eu queria deixar uma palavra final aí, a gente vê se boa noite para o pessoal e da galera que seguiu a gente hoje. Maravilha, Thiago. Só agradeço, obrigado. Foi prazeroso, uma experiência maravilhosa. Espero que a gente possa repetir isso futuramente, muitas, muitas outras vezes, né? Então, obrigado a você, obrigado a todos que participaram, que estiveram aqui, que vão, né, assistir depois aí no off, né? E todo o carinho de vocês, o pessoal tomar de tempo, que eu sei que mandei ali nos grupos ali, deve estar aqui assistindo a gente também. E toda a nossa galerinha aqui do Tomar de Tempo, não vou nomear todo mundo, senão não vai dar tempo de fechar, mas todo mundo que me ajuda aqui, tá comigo desde o início, no meio, no fim. Tamo junto sempre, galera. E, Thiago, obrigado, valeu mesmo, tá, pelo papo aí. Obrigadão. E essa galera aí que ele citou, a gente citou aí ao longo da transmissão aí também, várias pessoas que ajudam. É um trabalho Isso. de várias mãos e obrigado. Pessoal, e a gente volta na segunda-feira aí com as nossas lives ao meio-dia. Vamos falar do que aconteceu no final de semana de corrida. Pessoal, não sei se o Thiago caiu, mas, né, só finalizando aí, tenham boa noite a todos vocês aí, se estiverem ainda ouvindo. Ele deve voltar para finalizar aí a transmissão. Obrigado a todos de verdade pelo carinho aí.